Galera, olha só quem pode jogar no Mengão em 2023, portal italiano coloca atacante da Juventus perto do Flamengo. Fala nação rubro-negra, tudo bem com vocês? Saiu agora essa notícia, e eu vou te contar em detalhes o que vai acontecer. Mas antes de mais detalhes, peço apenas que caso seja novo por aqui, aproveita já se inscreve no nosso canal, nos ajuda dando aquela força clicando no like, compartilhe esse vídeo assim você me ajuda a levar essa notícia para mais rubro-negros. Com Pedro e Gabigol atuando como titulares após a chegada de Dorival Júnior, o Flamengo ficou sem um atacante de peso no time reserva. Tanto é que o meia Matheus França tem sido utilizado de forma mais avançada quando os dois artilheiros não atuam. De olho nessa carência no elenco, o rubro-negro se movimenta no mercado atrás de um camisa 9. De acordo com o portal italiano Calcio Mercato, o Fly é favorito para contratar Caio Jorge da Juventus, Itália. Segundo a publicação do portal italiano desta segunda-feira, vários clubes do Brasil procuraram o atacante. No entanto, o Flamengo está na pole position, como retratou o site, colocando o Mengão como favorito a levar o jogador por empréstimo de 2 anos, com opção de solicitação de volta no momento em que desejar pela Juventus. Caio Jorge é agenciado por Giuliano Bertolucci, que tem bom diálogo com o vice-presidente de futebol do Flamengo, Marcos Braz. No clube, o empresário cuida das carreiras de Davi Luiz, Everton Cebolinha e Mateuzinho, por exemplo. O atacante tem contrato com a Juventus até 2027, mas pouco foi aproveitado pela equipe principal. E agora, nação, o que você achou dessa notícia? Caio Jorge tem vaga no Mengão? Você concorda ou discorda? Deixe sua opinião nos comentários, gostaria muito de saber o que você acha disso. Fica ligado aqui no canal, para não perder tudo o que acontece no mais querido.